Esta é uma doença que surge após uma infecção respiratória ou gastrointestinal e que atinge os nervos periféricos. Clinicamente, apresenta-se com déficit de força muscular e alterações de sensibilidade dos quatro membros. É uma patologia com bom prognóstico, mas cuja evolução clínica ou funcional depende, em larga medida, de um programa integral e intensivo de reabilitação. Tem tido uma evolução muito boa a nível funcional. Eu, no momento da admissão, entrou cá no Centro de Proteção do Norte com uma dependência funcional bastante elevada, não sendo capaz de fazer nem transferências, nem marcha autónoma, com pouco equilíbrio, sendo que atualmente já consegue fazer as transferências sozinho, já tem um equilíbrio estático e dinâmico bastante bom e acaba por realizar uma marcha sem necessidade de auxiliar de marcha e com uma independência e uma segurança bastante boa. Por isso, no conjunto geral, podemos dizer que o Pedro tem uma excelente evolução e é um bom resultado aqui do trabalho e toda a equipa multidisciplinar no Centro de Proteção do Norte. O principal objetivo do Pedro Almeida na terapia ocupacional tem sido o potenciar a reabilitação motora e funcional de todo o membro superior, de todos os membros superiores do Pedro. E desta forma, assim, ganhar autonomia em todas as suas atividades de vida diária, não só as atividades básicas, como o vestir, o alimentar-se, a higiene pessoal, mas também nas atividades instrumentais, como o cuidar da casa. Após as sessões de terapia ocupacional com o Pedro ao longo destes últimos tempos, temos essencialmente ganhos em termos de autonomia na alimentação, em que o Pedro já é capaz de se autoalimentar, apesar de não ser capaz dele próprio pegar no talheiro, ele é capaz, através de uma compensação, portanto um produto de apoio, que foi uma tala confeccionada cá no centro, levar a própria comida à boca e desta forma ser então autónomo nesta tarefa. O Centro de Reabilitação do Norte continua em termos de eu ficar autónomo e conseguir fazer as coisas que fazia antes de me acontecer isto.